dentro do sapato do meu irmão. Minha Nossa Senhora, irmão! Vem aqui ligeiro, menino! Tem uma cobra entrando dentro do teu sapato pra tu matar essa cobra! Eita, que perigo, meu Deus! O que tá acontecendo, minha irmã? Cadê essa cobra? A cobra tá ali dentro do teu sapato, acabou de entrar uma cobra grande, menino! Meu Deus do céu, tô toda me tremendo, ainda bem que eu vi, senão quando tu pisasse dentro desse sapato ali ia te picar! Vai lá matar ligeiro! Calma, irmã, eu vou olhar! Ai, meu Deus do céu, pior que eu tenho pavor de cobra! Ai, filha desta mãe! Meu menino vai sair daqui, socorro! Ai! Eita, homem mole do cão, mas eu tenho que tirar essa cobra daqui! Eu já sei o que eu vou fazer! Eu vou com esse pau aqui, eu vou pegar devagarzinho, eu vou jogar esse tênis no mato, minha Nossa Senhora me proteja!